São poetas de cantigas, todos escrevem, todos ditam, mete o rap nas ortigas, quanto a quantos é que ficam? Comem o que cagam, como ratos multiplicam. Professores de banda larga, muito parlam, pouco explicam. Não mintam, sou sortudo, eu tenho um bicho na traqueia. Meu boy, eu fiz tudo, eu tive crise, mas matei. Já mentalizado com o meu rap da cadeia, sossegado e abelhudo, eu fabrico na colmeia. Meu boy, meu boy, meu boy, ah. Andam a colher a papa, estão a esquecer quem se meia. Meu boy, meu boy, meu boy, ah. Falam mais do toque, comem, querem tudo, coisa feia. Meu boy, meu boy, meu boy, ah. Não vês discriminação, eu tenho um gato na alcateia. Meu boy, meu boy, meu boy, ah. Isto é Mador na 75, bravo, ah. Punho de rapagem, erro para quem tenha. Meu boy, meu boy, querem que eu faça a marmita para ficar fechado à espera da visita. Estão a pôr olhos na mira para ver quem é que tá. Agora pisa a linha, levas bala e não é pouca. Vão contando umas mentiras para ver no que é que dá. E eu bem na palhota com a minha palha na boca. Motherfucker, já tinham avisado, eu sou passagem sem cedência. Teu pai olha de lado, eu tenho o bairro na aparência. Ok, um, dois, um, dois, eu vou falar para a concorrência. Vês alguém com o flow parecido, não é baita, é influência. Ai meu Deus do céu, com o Dillas um dia está preso. Toda a flor que oferece à querida acaba por lhe dar cabeça. Rap sem comparação ao rap para comprar a prima, sempre a torcer o cartão. Fumo mesmo à moda antiga, mais magrinho, há quem diga. Para quem me conhece, eu estou mais nem menos concentrado desde que o caixa duplicou. Rias daquilo que eu era, choras por aquilo que eu sou. Olhas para o puto chapelas, pensas em champar limão. Chupa, queres falar? Chupa. Sem tempo a perder com esses filhas da escuta. Postura, estou-te a ver a desfilá-la, mas és falso na etiqueta. Diz à tua chavala para fazer o buçar a buceta. Queres é resposta, mas vale uma aposta que eu já estou a vê-las passar com a peida nas costas. Tu estás com grana no Visa, tu vens a dar para janota, mas sempre que alguém te pisa, só sai com merda na bota. Estou-te a ver à cambalhota, mas eu não. Eu estou-te a ver com risotas, boy, eu não. As cotas que me odiavam porque eu era o pimentinha. Ainda ontem perguntaram pelo filho da Zezinha. A vida muda, deixa mudar. Eu estou a vê-las daqui. Manda focas, só perguntam quem perguntar. MC bro, 75, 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
pessoal. Vamos com lá. A mãe está aí connosco na cala e não fala. Estava muito aqui, pensava que já estava a falar. Desculpa aí. E agora esse gajo diz que é Leme, não sei. Peraí, que eu preciso de pôr aqui minha live stream para. Falta, mas onde é que está a minha live, meu? Estava aqui Já nos. pus isto. E temos gajos que não são primos, portanto. Minha live estava aqui nos recomendados, meu. Onde é que ela está, meu? Minha live estava aqui nos. Achas que está nos recomendados, meu? Estava, meu. The fuck? Olha o barulho que Olha, está a fazer. eu estou live. Nem o barulho, já. Parece aquela máquina de barbear, meu. Mesmo. The fuck? O Peraí. Michael Eduardo está assim. Só tem 5 pessoas, bora lá, pôr aí 5. Michael Eduardo está assim. Também não sei porquê. Só tem 5 pessoas, bora E lá, o pôr aí barulho. 5. Michael Eduardo está assim. Também não sei porquê. Só tem 5 pessoas, bora lá, pôr aí 5. Ele quer se Peraí. Também não sei porquê. Só tem 5 pessoas, bora lá, pôr aí 5. Ele quer se Tá fogo. Peraí. Para que eu devolver aqui o som do meu micro? Peraí. É a máquina de barbear do homem, tá ali. Meu, eu não sei. Oh meu, Olha. não deixe estar-te, meu! Olha, não vou aceitar! Que do lobby. Não, meu, eu estou a fazer isto, para que é que já deste start? Estou a tentar resolver isto, então, eu não vou aceitar. Ah, mas também tenho a minha live, meu. Estou aqui há 12 minutos Oh! sem encher chouriços, boy. Oh! Pronto. Agora é meia hora para encontrar a partida. Deixa eu ver se já está tudo bem. Ai, agora para isto desbugar vou aqui carregar. Agora é meia. Já tá. Bem, pessoal, bora lá seguir esta livezinha. Livezinha de merda, meu. Ai, merda. Cala-te, conas. Tá aí a minha live. Ninguém quer saber. Olha, tá indisponível. Agora está bugado, por causa que o senhor Dark decidiu não aceitar. É aqui, esta P250 está mesmo fixe, eu fui o que diz 0.6. Deixa-se secar 0.03. Está 0.1. Deixa os valbretes. Estou 0.1. Eu não tenho nenhum autoclan, nenhum grafite repetido. Só tenho Meu. uma glove, uma gama, outra gama e Olha, uma vou sentar.
explicar que bem queria esta spec, mas eu vou abri-la. Dá-me vai-me calhar uma faquinha. Dá-me lá. Vai-me calhar aqui uma faquinha das novas. Bora. Vamos a CT. Uma merda, mas pronto. É o que há. Boa, João Beza. Para ver o que é que dá. São poetas de cantigas, se escreve todos os meios do rap, todos os dias, quando já que ficam. Já tenho a conta do LOL. Ai, é meu gostoiro. Já tenho a conta do LOL. Estou em stream, a sede, mas é a minha stream. A sério? Okay. Yeah. Eu também estou. Yeah, deixa o dislike na dele e deixa o like na minha. O quê? Okay. Chapada? Estão a jogar o quê? CS. CS. Mas a seguir vamos LOL. É, olha, enquanto isso, tu e o Rodrigo podem... Pixelmon. É, yeah, ok. Pixelmon não sei porque ainda não estava, mas eu vou tentar também. Bem, bota lá, pessoal. Bora lá jogar. Eu agora já tenho conta do outro, querido. Bem, bora lá. Quer dizer que não vai dar para ver? Isso mesmo, 100 e tal vezes. Se não der, então já sei que é... Ah não, já está a dar. Tu estás a meter aí quantos? A level quantos? 1000 e o quê? 1080 FPS? 1080 FPS. 1080 FPS, eu uso a 720. Não, 60 FPS. Também 30 é. FPS. O Rodrigo não fala? 30 só? Já. Yeah. Eu estou com 100. O Rodrigo não fala, é? Oh, mano. Nem sabes o que é que eu estou a falar. Oh, mas o Rodrigo não fala. Não sei. Acho que a live é 100 FPS, mano, isso é impossível. Quem? Ela está a me mandar mensagem. Quem está com a live a 100 FPS? Disseste. Se tu estou a jogar o jogo a 100 FPS, foi o que eu disse. Ah, peraí. Isso também, eu só estou a jogar a 200 quase. Espera aí, estou-me a ligar, até já. Até já. Até já. Não entro mais na calça, estou-me a entrar todo estourado. 5 likezinhos, maluco. Já tenho 5 likes. Houve um maluco que no outro dia veio aqui e começou a dizer assim: ah, não gosto nada da tua live, vou deixar de... Minha live é uma merda, deixa só... Obrigado. Sim, meu. Só vou te ligar assim. Hã? Eu vou longo. Malta das lives. Três gajos deram live? Sim, damos os dois. Foda-se. E mas é só vou. Short. Roda. Bem. Calma, foda-se, era muito estressado. Vem do SP hoje. Tá. É, pá, é só para mostrar aqui eles. Que... Onde é isso para usar uma coca? Já está em cima, Zorba. O salgado é que eu adoro usar uma coca. Eu curto. O somos. Quer ver bem fixe? O gajo já é meio que velho, só quer ver bem fixe. Quem? Um gajo mesmo de carrinho na conversa, não? Yeah. Aonde? Short. Já um tempo. Short. Ai, o gajo passou aqui a fazer um... Deixa eu matar todos, deixa eu fazer isso. Podes? Tá bom, dá-me. Só se diz. Não, não faz isso. Por que roubaste tu isso? Eu posso saber. Curto bem essa arma. Que arma? MP9.
É só headshots. Toma dica. Tens-me apenas 250. O que é que me roubaste para isso, pá? O que é que eu roubei? Sim, poxa. Então, por causa que ias morrer? Não, não ia morrer. É? Se fosses morrer. Eles agora vão ver. Provar. Ah, está certo. Sim, yeah, está. Não soltes aí, eu mando a TGS e sai daí e vai para o site. Ouviste? Sai daí e vai para o site. Olha bem então. Acho que continua lá. Enganei-me, meu. Queres continuar ali? Sim. Agora está aqui deste lado. Aqui deste lado. Já passou de longo. Ah, não está aí. Só que o gajo estava no longo. O que é que eu gastei? Mesmo 4 a 1 esse? O que é? Eu uso a 4, eu gosto mais desta. Sim. É lá, 6-0. 16-0 nesta noite. Quem? Eu? Não. É o meu Scovi Cass 16-0, ok. Está bem. Já se forçaram. Está algum short já? Não sei. Eles compraram lá, mas não tomavam na chuva. Eles compraram agora, porque eu já estava a dar capa aqui. Mito. Eles compraram armas agora. Está aqui na capa no. Fica aí, tenta aguentar só um bocado. Eu estou tranquilo, não. Eu estou a avançar. O que? Está short, só menos 96. A ver. Já lhe dei bem isto aqui no longo. Está um top mid. Está um longo a menos 60. Olha o short, está top. Mas também está um longo, graças. Eu não sei para onde é que tens de olhar. Vou até olhar para o longo. Vou até olhar para o longo. Então olhar para o longo. Meu chefe. Vamos, rape agora. Longa, longa. Short. E longa, morcão. 96. Ah, é, tá indo. Tu bates mal, tu viraste costas para o longo. Não piques, não piques. Sai daí, não piques. O gajo de Deus é que é fácil. Ai ai, pumba! Oh meu Deus! Ai, eu não vejo virar um segundo. Dá-me aí drop ao Dark. Enganei, meu! Dá-me a scout, amorcão! O que é? Tinha que matar, meu foda. Deixa-me ficar com a double, deixa-me ficar. Dá-me a double. Toma. Top mid. Estava um longo. Dois top mid. Imagina, não entrou. O que é que eu te disse, ó burro? Vais-me rushar com uma double, morcão do caralho. Estigado a rir. Isto aqui é de rir, este jogo, foda-se. Tá. Que idade é que tens, João? 19, pá. Eu tenho 17, se estás a falar muito. Eu tenho 20. Não, ui, olha que idade para ser meu pai. Já tenho dois filhos, pá. Já foda-se. Tens? Mas é com 2 anos ou com 1 ano, não é com... Me bates muito mal, tu. Com 16 anos já estava a taxar o pin, já tinha um filho. Já viste que fixe? Olha, eu vou acabar com o live. Tá a fazer boa da opção.